No Tag de Volta, galera, vamos para mais um vídeo. E dessa vez, vamos falar sobre a notícia da noite, sobre a primeira grande oferta oficial do Grêmio por um jogador. Esse jogador que já vinha falando aqui anteriormente e que ultimamente o próprio Romildo Bolzan havia falado que não era o interesse do Grêmio no momento, que gostava muito do jogador, mas que não era o interesse. Pois bem, esse jogador volta a ser citado no Grêmio e agora vai ter uma proposta oficial. Ontem mesmo o Romildo tinha dito que não ia tentar este jogador, porque não via possibilidade no momento e tudo mais. Não tinha interesse, não tinha grandes interesses. Mas enfim, vamos falar sobre ele. Mas antes, gurizada, quero lembrar que tem um link exclusivo aqui na descrição da 1xBet, que é o melhor site de aposta esportiva. E vocês se cadastrando por esse link, no seu primeiro depósito vocês ganham 100%, 100% do valor que vocês apostarem. Tem um limite, tá? Até 1.200. Então se vocês apostarem, mano, depositarem 1.200, vocês vão ganhar mais 1.200 para fazer apostas. Mas podem apostar 50 reais, 20 reais, que vocês vão ganhar aí o mesmo valor de volta. Apostou 50, ganha mais 50. Apostou 100, ganha mais 100. Então é isso aí. Cara, o melhor site de aposta esportiva, tá? Isso eu posso garantir. É um site que, inclusive, ele patrocina, né, inúmeros clubes de futebol, inclusive o Barcelona. Então, entra aí pelo link e te cadastra. Galera, vamos então falar sobre Nicão. É esse o jogador. Que já vinha trazido aqui no canal, já tinha falado sobre esse jogador. Ah, mas o Nicão, ele é bom, ele... Não sei. Cara, eu não tô falando que ele é ruim. Mas, Nicão, mano, a gente tava falando de Douglas Costa, aí do nada vem o presidente e toca esse balde de água fria, Nicão. Cara, isso dá uma raiva, mano, isso dá uma raiva, mas pode ser que nem Thiago Santos, né, que não deu o Borré, pum, veio o Thiago Santos e o cara tá jogando pra caramba, então eu torço por isso. Mas a informação vem lá do Wagner Martins, do Nicão, que o Grêmio vai mandar essa proposta oficial, mandou na verdade, e o Atlético Paranaense pede aí 1,5 milhão de dólares. Não é muito dinheiro. O salário do Nicão, pelo que eu pesquisei, ele gira em torno de 250 a 350 mil reais ao mês. O Grêmio pode fazer uma oferta, pagar esses 300 e poucos mil reais ou 400 mil reais. Ainda sai um pouco barato, né? Pela qualidade que o Nicão tem, que ele faz a mesma função do Douglas Costa, que joga de ponta, também joga de meia, tem boa finalização, tem bom drible, ele é versátil, ele é objetivo, mas não é o Douglas Costa, não é a nível de Douglas Costa, não dá pra gente ficar comparando, né, muito, mas é que não tem como a gente ficar falando de Nicão logo num dia depois do presidente falar que não, que o Douglas Costa tá encerrado as negociações, que não vai ter mais. Cara, não tem como a gente não falar, velho, não tem como a gente não falar. A gente sabia que o Grêmio ia baixar o nível das negociações, a gente sabia, mas cara, vamos aguardar. Eu não gosto de criticar jogador. Eu não gosto de criticar jogador antes de vir. Até porque o Nicão nunca me deu um motivo pra eu criticar ele. Diferente do Léo Pereira, que é um jogador que eu sempre achei bom, menos no Flamengo. Só que depois daquele lance dele estar em festa clandestina e ter faltado treino por conta de festas, ali me deu motivos pra criticar. Já o Nicão não me deu motivos ainda. Eu acho que é um jogador interessante. Acho que é um jogador que poderia fazer bem ali a posição de meio armador, ou de repente até de ponta, mas vamos aguardar, tá, gurizada? Minha opinião, tem outros nomes melhores no mercado, mas será que o Grêmio tá com esse cacife pra investir? A informação também é de que o Grêmio vai tentar muitos outros reforços, tipo, vai vir com um pacotão, galera, vai vir com um pacotão, entendeu? Não vai ser só o Nicão. O Nicão foi a primeira oferta oficial, mas o Grêmio vai vir pelo menos com 3 reforços. A ideia é trazer até 5. Então vamos aguardar, porque o Grêmio vai ir investir no mercado agora. Vai trazer jogadores. Já não deu o Douglas Costa, não vai investir num jogador muito caro. O Grêmio vai trazer jogadores com preços mais abaixo, mas que precisam. Cara, é centroavante, é lateral esquerdo, é meia, é um zagueiro. O Grêmio vai atrás de jogadores desse porte, dessas posições, e com as características que são necessárias. E o Thiago Nunes está participando diretamente disso para pedir, né,
pro Romildo algumas peças que ele acha que faltam no time do Grêmio. Nicão já trabalhou com o Thiago Nunes, ele sabe da qualidade do Nicão. Nicão sabe como é trabalhar com o Thiago Nunes. Acredito que essa seja, de fato, a primeira contratação, ou melhor, a segunda, né, depois de Thiago Santos. Fechou, gurizada? Então, é isso aí, vamos aguardar, vendo o que vai acontecer. Quero muito a opinião de vocês, eu sei que muita gente não vai gostar, mas faz parte, né? E vamos aguardar, porque o Roger Guedes também tá na lista aí. Só que, claro, é um jogador mais caro, é um jogador que tá com a cabeça muito lá na China ainda. Não se sabe se ele vai voltar pra lá, mas vamos aguardar. Eu trouxe um vídeo falando sobre toda a situação do Roger Guedes, inclusive o que ele falou sobre a negociação com o Grêmio. Então vai estar um card aqui aparecendo. E também vocês podem assistir, se não achar o card, podem assistir entrando aqui no canal. Fechou? Um forte abraço, gurizada. Até o próximo vídeo. Falou. Fui.